Tá começando mais um vídeo aqui no quintal da Mila, meu povo. Hoje vamos reciclar essa garrafa de refrigerante. Essa aí é de Coca-Cola, mas dá pra fazer com qualquer outra garrafa. Pra começar, eu corto ela, gente, desse tamanho que vocês viram, ao meio. E depois marco da altura, que vai ser o final da minha pétala. Vamos usar também, gente, tinta e cola. Aqui eu vou estar usando a tinta de tecido e a cola branca. Mas se você quiser uma tinta melhor, com qualidade melhor, você pode estar pesquisando aqui no meu canal. Tem a tinta Chalk Paint, ela é maravilhosa. E eu vou estar cortando, gente, ela com o ferro de solda. Se vocês preferirem, pode fazer o molde, tá certo? Aí você risca e depois corta. Mas aqui eu vou estar cortando no olho porque é bem fácil. Acompanhe o vídeo, gente. O vídeo tá muito legal. A garrafa PET, ela polui muito o meio ambiente. Ela leva de 200 a 600 anos para se decompor na natureza. Então, vale a pena a gente estar reciclando, reutilizando as garrafas PET. Meu povo, Anahie, olha como é que ficou a nossa fogueira, a nossa fogueirinha, gente, tá muito linda, eu fiquei muito apaixonada. Quando eu coloquei a velinha artificial dentro, meu Deus, fiquei apaixonada. Gente, a nossa fogueirinha é tudo de bom, boa, bonita e barata. E fica um charme, ó, fiz duas, vou mostrar pra você, uma tá fresquinha. Gente, dá pra colocar o TNT assim com a velinha artificial, dá pra colocar aqueles papel solofone, tanto colorido quanto aquele que é transparente, que brilha, sabe? E também dá pra colocar, gente, paçoca queimado pra decorar a sua mesa. Eu tenho certeza que você vai arrasar. Se você gostou desse vídeo, curte, comenta e compartilha esse vídeo com uma pessoa
que você acha que vai gostar dessa ideia. Um beijo e um queijo e fiquem todos na paz de Deus. Gente, antes de eu ir embora, deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Ó, se você não tiver o ferro de solda, você pode cortar com a faca. Agora tenha muito cuidado para não se queimar. Esquenta no fogo e corta com a faca, tá certo? E para pintar, como vocês viram aí, eu só usei cola branca e tinta de tecido, mas vocês podem pintar com a tinta que vocês quiserem, inclusive com a Chalk Paint aqui no canal, tá certo? Agora eu vou mesmo. Beijo!